esquecendo dele. É, Pode criar, sim, sim. e assim, de e uma, e, na real, você falou uma parada, Gary, que eu quero até é, pontuar. Uh, você fala, não sou ator nem nada. Atuar não muda porra nenhuma em RPG, mano. Atua, jogar RPG, você não tá atuando, você não tá atuando em nenhum momento, você tá interpretando um personagem, você mano. tá vivendo um personagem, é uma parada completamente diferente. Ninguém, tipo... Uh, quanto mais você tenta atuar o personagem, menos uhum. natural vai ficar, na verdade, é o contrário. Tá meio caricato. É, mano. você, tem, você é. tem que tentar sentiu o personagem e fala, e fazer o que ele faria. Você não tem que uhum. tentar tipo fazer uma cena. Você tem que fazer o que você sentiu na hora que você tinha que fazer. Uh, e às vezes a, a coisa mais orgânica é essa. Você não precisa ter uma puta uma, uma cena, uma performance. Óbvio Cara. que você ser extrovertido, né? Você ter essa já essa quebra de ah eu eu não tenho problema de, de como as pessoas me enxergam. Uh, isso ajuda. Uhum. Mas todo mundo consegue jogar RPG e, e... E, e se soltar, inclusive RPG é uma ótima ferramenta para você aprender a se soltar e fi, a, a, a se tornar extrovertido. A uhum. quantidade, o, o, quanto, que dica aí? o quanto eu me sinto mais confortável de falar com todo mundo no geral ao redor na minha vida, assim, na vida no dia a dia, depois que eu comecei a interpretar uma cacetada de gente, fazer monstros, fazer um monte de coisa, é bizarro. Assim, RPG realmente desenvolve uhum. muito skill social. Pô, foda, velho. Isso aí eu já. É, é um bagulho que eu já me. É, eu, tenho, eu tenho essa facilidade mesmo de, de cagar pra muita coisa, não pensar em nada e só viver a parada. E eu acho que a questão de eu ser emo me facilitou tanto a